Fala rapaziada, meu nome é Vitor e hoje eu trazendo pra vocês mais um vídeo. Mano, hoje estamos aqui novamente pra poder estar fazendo uma brincadeira aí pra vocês. A brincadeira dos pixels, né rapaziada? Vai chegar aí uma imagem pra mim de algum jogador e ela vai estar com aquela qualidade horrorosa, aquela qualidade aí de Nokia tijolão, entendeu? Eu nem lembro se tinha câmera e celular, mas eu lembro que na época você tirava alguma foto assim, você não conseguia nem identificar o que que estava acontecendo, você apenas deduzia. Tirava uma foto assim de uma paisagem, você viu o sol e falava, ah, beleza, essa foto é do céu. E assim você definiu o que estava acontecendo, mas você não conseguia de maneira nenhuma identificar o que era ali. Vai ser a mesma coisa, a gente só vai conseguir pegar alguns detalhes dessa imagem e vai ter que estar acertando aí os jogadores a partir dela. Novamente eu estou pegando essas imagens, estou pegando esse desafio tricolor do canal Inter de Flu, que já é um parceiro aqui nosso, né mano? Sempre lançando aí vários desafios e eu sempre fazendo aqui pra vocês. Esse já é o segundo, se você não viu o primeiro, eu vou estar deixando aí no card pra você e também vai estar aí no primeiro link da descrição. Vai estar também o link do canal do cara pra vocês se inscreverem e deixarem o like lá no vídeo e falar que veio por mim. Eu não sei quais foram aí os métodos que ele utilizou pra poder estar fazendo esse quiz, pra poder estar definindo quem ele colocaria, se são jogadores que já passaram e não estão mais no Fluminense. Não sei como vai funcionar, vou estar descobrindo com vocês aqui, até porque eu não assisti o vídeo pra poder não perder a graça, né rapaziada? E no último, né, pra quem viu o último vídeo, sabe que eu mandei bem no desafio. Não vou falar exatamente o que aconteceu pra não te dar um spoiler, mas eu mandei muito bem, e nesse daqui, será que eu vou conseguir também? Eu não sei. Já brinquei disso uma vez no canal Raiz Tricolor, apareceu uma imagem também, né, com esse blur bem pixelizada, e eu fui muito mal, mano. Eu demorei pra caramba pra poder deduzir qual era o jogador. No fim das contas, eu consegui acertar, mas eu confesso que eu fui bem burro e eu espero que eu não seja hoje aqui pra não passar vergonha pra vocês. Você pode estar brincando comigo também, deixando aí nos comentários, assim que aparecer uma imagem do jogador, você pode estar comentando aí embaixo quem você acha que é. E é isso, rapaziada, chega de enrolação. A última coisa que eu vou pedir é que você deixe o seu like aí no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito, e me siga também nas redes sociais, porque eu vou estar fazendo uma live ainda essa semana do Fluminense, conversando aí com o meu parceiro JV do Fluminense de Madrid. Então se você não quer perder a live, já me segue, já fica antenado lá. Também tô interagindo bastante com vocês nessa quarentena, deixando várias vezes ali caixinha de pergunta, respondendo vocês no direct. Então me segue, mano, dá essa moral aí e é nóis. Já comecei a gravar aqui a tela, lançando o videozinho. Essa intro dele, né, mano, que a gente até comentou aí da última vez. E aqui tá a explicação do vídeo, né, como vai funcionar o desafio. Serão 10 jogadores e você terá 15 segundos pra responder. Deixe nos comentários quanto você acertou. Esses segundos pra responder a gente sabe que não funciona aqui comigo, porque eu tenho que fazer um vídeo pra vocês, então eu tenho que pensar em voz alta. Mas vocês aí de casa, tenta acertar só em 15, tenta levar menos tempo. Quanto antes vocês conseguirem aí, melhor. Até porque se você ficar analisando demais, acaba ficando um pouco mais fácil. Enfim, vamos lá. Logo de cara, veio um jogador aí. Nossa senhora, esse daqui eu já tô bem, bastante na dúvida, pra falar a verdade. Era na época ali de 2015 esse uniforme, né? Era o terceiro uniforme, esse verde. Matê Viton era a nossa patrocinadora. Ele tem uma tatuagem ali no braço, né? Meu parceiro, tá bem confuso. Essa época o Ronaldinho jogava. Mano, cara, eu acho que eu sei quem é, mas eu não tenho certeza. Eu tô em dúvida entre o Wellington Paulista. Eu não lembro se ele ainda estava em 2015, mas pelo blur da imagem, por ele ser meio careca ter essa tatuagem, parece ser. Eu confesso que fiquei na dúvida se era o Kennedy, porque o Kennedy também esteve com essa camisa. Inclusive, ele participou ali quando ela foi lançada. Ele era o modelo que estava vestindo ela. E ele também é meio moreno, tem essa tatuagem. Mas eu acho que eu vou de Wellington Paulista, cara. Pelo que tá aparecendo aqui, pelo menos. Eu não tenho tantas referências. A única que eu tenho é que é em 2015 e tal. A tatuagem é a cor da pessoa. Eu acho que eu vou de Wellington Paulista. Essa é a minha resposta final. Eu confesso que eu estou chutando porque eu não consegui pensar outro nome, mas é isso. Vou de Wellington Paulista. Ai, meu Deus do céu. Tô ansioso, mano. Tô ansioso. Tem que esperar uns 15 segundinhos aí pra galera pensar. Ah, moleque! Caraca, eu mando muito nesse jogo, mano. Eu confesso que eu tava com bastante pé atrás. Eu achei mesmo que eu fosse errar, eu confesso. Vou ser sincero. Mas tá lá, rapaziada. Primeiro aí, já acertamos. Wellington Paulista, eu peguei justamente pela essa questão, né? Uniforme 2015, pá, era careca, a cor dele, né? E também a tatuagem foi o que acabou entregando aí. É, agora eu não faço ideia. Sério mesmo, eu não faço ideia, mano, de quem é. O meu irmão tá fazendo o maior cara aqui, que ele tem certeza quem é. Ele tá tipo, meu Deus! Só que eu confesso que eu não sei, mano. Dá pra gente ver aí
que é do ano passado, por conta do uniforme de treino. É moreno, tem o cabelo raspado. Só que aí eu fico em dúvida, né, cara? Porque tem duas pessoas no elenco que são iguais, que têm essa mesma cor, esse mesmo cabelo, e que estavam ano passado, que é Lucas Claro e Digão. Então, começa por aí, né, rapaziada? Quem será que é se os caras são idênticos? Eu acho que ele não colocaria um reserva. Não sei, será que esse nível aqui do quiz está hardcore ou ele foi ali para os mais simples? Eu acho que eu vou de Digão, mano. Pela cor assim e tal, por ter ficado em dúvida entre esses dois e achar que ele vai estar optando pelo jogador mais fácil, eu vou de Digão. Tô tentando entrar na mente do cara aí do canal Inter de Flu, né, meu parceiro? Vamos ver. Era esse que você tava com cara de bunda aí? É. Tava achando que era ele, né? Vamos ver se é. Ah, meu... Ah. Caraca, rapaziada. Era o Lucas Claro, mano. Eu falei, os caras são idênticos, mano. Não tem como. Como é que tu vai fazer um bagulho pixelizado de dois jogadores que são iguais? É muito difícil. Eu ainda tentei entrar na mente aí do cara, né? No dono do Inter de Flu, achando que ele colocou mais fácil os jogadores. E ele acabou colocando o Lucas Claro, mesmo sendo reserva, né? Mesmo sendo um pouco mais complicado. Eu senti que nesse daqui ele colocou um nível mais moderado, porque o Wellington Paulista não é fácil e Lucas Claro também não, mano. Até agora de dois aí acertei um. Vamos pro próximo. Eu quero ver o que vocês pensaram também nesse. Pensaram igual a mim? Bagulho do Digão, ou vocês acham que iriam de Lucas Claro? Não sei, eu acho que pelo corpo dava pra perceber um pouco que era o Lucas Claro, porque o Digão ele é um pouco mais forte. Ah, mano, esse daí tá muito fácil, mano. Ou então é pegadinha. Mas eu acho que é o Diguinho. Aí eu vou de Diguinho, mano. Não vou pensar muito, não. Vai que eu começo a conspirar aqui e eu erro o jogador. Eu vou de Diguinho dessa vez. 2014 ele ainda tava no Fluminense. Esse uniforme de 2014. Então, é isso mesmo, Diguinho. Essa foi fácil pra mim. Eu sou bem fã do Diguinho, mano, então... Próxima imagem, mais um jogador moreno, né, que dá pra gente perceber. E, mano, a única referência que tá dando ao certo, rapaziada, é a cor do jogador, quando ele tem alguma tatuagem aí, e o uniforme que a gente consegue ver pelo ano. Esse uniforme aqui também é de 2014, então eu acho que é o Gerson esse daqui. Essa foi bem direto, né, rapaziada? É pela cor, pelo uniforme, é o único que vem na minha cabeça, mano. Tomara que seja ele. Nossa, mano. Wellington Silva, rapaziada. Nossa, eu não consegui pensar nele, de verdade, mano. De verdade. Pela cor assim, pá, não sei o que, parecia muito Gerson. Eu tava quase certo. Errei, rapaziada. Ou seja, de quatro jogadores eu acertei metade, acertei dois. Vamos aí pro próximo, são 10 jogadores, então eu tô ali mais ou menos, né? Tô bem mal, na verdade. Vixe, mano. De novo, um jogador de 2014, mano. O parceiro aí do Inter de Flu tava focado nesse ano, ele gostou pra caramba de 2014 e meteu todo mundo. Eu acho que é o Conca, mano. Eu acho que é o Conca porque eu me recordo dessa foto dele beijando o escudo e tal. Mas eu confesso que eu não tenho certeza. É pela cor, né? Cor do cabelo. Eu acho que é o Conca. Em 2014, de novo, o Conca, essa eu tenho certeza que ele ainda tava. Vamos ver. É isso aí. Eu lembrava dessa foto. Eu já tinha ela na minha mente aqui desenhada. Próximo jogador. Cara, esse aí eu sei. E vai ser engraçado até eu saber, porque não é um jogador que fez tantas partidas pelo Fluminense. Não é um jogador que apareceu tanto. Mas é um jogador que, na época, tinha me chamado muita atenção. E eu me frustrei bastante quando teve as atuações dele. Que é o João Carlos. O Abel foi atrás dele, viu ele jogando carioca. Falou que ele era um bom jogador. Trouxe ele, né? Uma indicação do Abel. E aí eu fiquei bem empolgado porque eu assisti o vídeo dele, eu curti bastante o estilo dele jogar e tudo mais. E, mano, não deu certo. Eu até sei também porque eu sigo ele no Instagram até hoje. Então, me lembra, né? O físico e tal, a barba. Eu errei completamente. Mano, eu tava com uma certeza, cara. Eu tava aqui falando pra caraca do João Carlos. E era o Guilherme. Nossa, o Inter de Flu, ele tá entrando na minha mente de uma maneira. E esse daqui eu confesso pra vocês, ó. O nível não tá fácil não, mano. Só jogador nada a ver, mano. É, rapaziada, me ferrei. Achei que era o João Carlos. Estava grandão, grandaralho. Eu tava muito grande nesse daí, achando que era o João Carlos. Falei pra caramba aqui e era o Guilherme. Eu vou começar a ter um pouco mais de cautela. Eu vou começar a pensar mais um pouco antes de falar. Eu acho que eu tô me precipitando demais nas minhas respostas. Então vamos manter a calma. O próximo eu vou ter um olhar mais cauteloso. Se não me engano, de 5 aí eu acertei 2 e errei 3 até agora. Vamos ver se a gente consegue reverter esse placar. Vixe, mano, já começou me ferrando, cara. Foi anunciado em 2019,
moreno, magro. Não é possível, cara. Eu pensei que era o Everaldo, vou ser sincero, mas o Everaldo não chegou com essa camisa, não. Ele não foi anunciado com essa camisa, ele foi anunciado com a antes dessa. Rapaziada, eu não sei o que chutar, vou ser sincero pra vocês, mano. Meu Deus, não tá vindo ninguém na minha cabeça. Ih, fechou. Ele tá só trazendo jogadores bizarros, né? Eu tenho que pensar num cara bizarro. Que, tipo, nem jogou direito, que nem apareceu. Ah, não, não é possível que seja ele, não, mano. Mano, eu acho que é o Kelvin, mano. É o único que eu consigo chutar. Que é bizarro, que chegou no passado, que não jogou direito. Igual os outros jogadores que ele colocou aí, eu acho que é o Kelvin. Eu vou de Kelvin porque é a única coisa que vem na minha cabeça e... sei lá, né? Meu Deus do céu, será que é o Kelvin, mano? Se for o Kelvin, esse cara pegou pesado nesse quiz aí, mano. Pegou pesado. O cara tá botando só nome aleatório. Olha lá, meu Deus do céu, Kelvin, mané. Pelo menos eu acertei. Mas eu tive que pensar mais de 15 segundos, vou ser sincero. Se fosse os 15 segundos aqui do vídeo, nem ferrando eu acertava. Esse daqui eu sei quem é. Esse é tranquilo pra mim. Mas eu tô indo grandão de novo e possa ser que eu esteja errado. Então eu vou com calma, vou olhar mais um pouquinho. Ok, eu acho que é o Jadson. É, eu pela barba, cor da pele, camisa. Eu acho que esse... que eu lembro desse gol, inclusive. Jadson, por favor, mano. Eu tô meio ferrado aqui no quiz, mano. Dá essa moral, Jadson. Isso, Jadson. Boa, vamos que vamos, rapaziada. Vamos reverter isso aí. Acertei Kelvin, foi difícil. O Jadson foi mais fácil. Olha quem tá aí. Mentira. João Carlos. Agora eu tenho certeza absoluta. Mano, não é possível, cara. Não é possível. É ele, mano. Se não for também, tá de sacanagem. Meu Deus do céu. Olha lá. Olha lá. Olha quem tá aí. Ai, meu Deus do céu. Vai falar que ele não tem o mesmo físico do Guilherme. Vai falar que ele com a cara pixelizada ali, que tem a barba, não fica igualzinho. Fica igualzinho, parece mesmo. Caraca, mano. Mais um aí, recente, né, do ano passado, que inclusive está com a mesma camisa que eu estou utilizando. Eu vou tentar pegar, ó, pelos outros detalhes da imagem que não estão pixelizados. Pelo que parece no fundo, é a bandeira do Fortaleza. E sabe quem meteu o gol na casa do Fortaleza ano passado? João Pedro. E tá bem parecido com o João Pedro. Tanto a estatura, a cor da pele, o uniforme, pelo fato de ser ano passado, eu vou de João Pedro dessa vez. Esse não é tão aleatório e tão bizarro assim, né, quanto os outros. Mas eu acho que é o João Pedro. Tá lá, rapaziada. Mais um acerto aí pra mim. No início tava mal, mas agora eu consigo uma sequência boa, hein? Tô começando a me recuperar. E terminou. Comecei a me recuperar. Comecei a ficar feliz com o meu jogo. Comecei a jogar de uma maneira melhor. Comecei a analisar melhor. E aí acabou, rapaziada. Me diverti bastante, mais uma vez aí um quiz que eu achei muito legal lá do canal dele. Dá uma moral pra ele, vai lá, se inscreva no canal dele, deixa o like nesse vídeo. Me segue nas redes sociais, mano, vou estar fazendo a live aí, quero que todos vocês participem. Dá essa moral também. E comenta aí embaixo algumas sugestões de vídeo pra eu poder estar trazendo aí durante a semana pra vocês. Valeu, tamo junto, até a próxima, é nóis!